Açúcar e amêndoa. Amêndoa torrada. A hóstia. São todos partidos enquanto estão quentes e embrulhados depois no papel vegetal e a seguir o papel roxo. Também vendo o abulso, mas a maior parte do tempo já tenho saquinhas com o nome da casa, porque também fui-me adaptando e é um serviço, uma apresentação mais adequada. Aqui no Minho também é tradição ao abrirem a porta à crusta, é o pratinho dos biscoitos, o cálice do vinho do Porto e os repassadinhos dos senhores Passos também. Estão em todas as mesas, põem os repassados, o pratinho com os repassados dos senhores Passos. Da brasileira de preferência, sim. Because my baby don't need maybe now.